Nas proximidades do quilômetro 12 da RO473, próximo à alvorada do oeste, um acidente foi registrado envolvendo um veículo gol, que capotou e caiu em uma vala às margens da rodovia. No veículo estavam dois irmãos que foram encontrados fora do carro, relatando dores por todo o corpo. A polícia militar foi acionada e rapidamente compareceu ao local para verificar a gravidade do acidente. Uma ambulância também foi acionada para prestar socorro às vítimas. As vítimas do acidente foram encaminhadas ao Hospital Municipal de Alvorada do Oeste, onde passaram por exames e por atendimento médico. O motorista do veículo informou que vinha de Urupá em direção a Alvorada do Oeste quando perdeu o controle do carro ao fazer uma curva. Segundo seu relato, uma falha nos freios teria sido a causa do capotamento, que resultou no impacto do carro contra um barranco seguido da queda na vala. As autoridades seguem investigando as circunstâncias do acidente. Até o momento, as condições dos irmãos feridos não foram divulgadas, mas ambos receberam atendimento imediato e não correm risco de vida.